sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Fala, fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui, ó, já tô com o celular ligado, a câmerazinha aqui, tô com a bike do meu avô de novo, ó, mostrar aqui pra vocês. A minha tá no conserto, cara, tô sem grana pra arrumar ela, mas aí eu tô pensando em fazer um bagulho hoje, tô esperando um amigo meu aqui, o Matheus, cara, não sei se ele já tá vindo. A gente combinou aqui nesse local aqui, ó, que vende uns refrescos aqui, umas limonada top, moleque, um suco de laranja caprichado. Vamos esperar ele aqui, mano, ele ficou de me encontrar aqui. Deve estar enxergando aí já. Que bike é essa? Bom? E aí, bom? E aí, mano? Rapaz, cansado. Chique. Sai lá da escola agora, mano. Saiu da escola agora, pô? E essa bike aí da sua irmã aí? É minha, pai. Pinta de rosinha, rapaz. É claro, rapaz. Chaveou, hein? Aí, primo, manda um salve aqui pro pessoal do canal, ó. Você tá ao vivo aqui comigo aqui? Tô numa live, pô. Ô, pé. Só descansar um pouco aqui. Pera que eu vou falar. Tá morrendo, assim. Galera. Isso é falta de preparo físico, né? Fala aí, rapaziada. Beleza? Tá cansadão, mano. Então é o seguinte, eu vou colocar no bolso aqui pra filmar a gente aqui em primeira pessoa e tal. Já, vambora. A gente vai aqui na bike. Mano, deixa eu falar pra você, ô Matheus. Sabe um lugar aqui que faz empréstimo pra, assim, pra jovem igual a gente? Ou tem algum lugar que algum maluco empresta dinheiro? Sei lá, mano. Eu tô precisando de uma grana aí, tio. Assim... Depende pra quê? Pra que que fica o dinheiro? Ah, tô querendo dinheiro pra comprar um carrinho. Eu já tenho 2.000 aqui. Então, na época, meu pai era mais pobre porque a gente morava lá na favela. Tinha um maluco que ele fazia financiamento de carro, velho. Tipo assim, pagava em 48 vezes. Sério mesmo, mano? Papo 10? É sim. E carro barato, tá ligado? Pô, viado, vamos lá então, mano. Vamos lá então, você leva lá? Garanto que o carro vai ser tranquilo, tá ligado? Vai ser um carro que vai ser poder parar pela polícia. Te garanto isso, mas é um carro bom. Entendeu? Mas deixa eu te falar uma coisa, te perguntar, você tem CNH, mano? Tem nada. Eita, fiz coisa. 18 ainda não, tem 17. Se a gente comprar, como que a gente vai levar, mano, embora, mano? Ih, rapaz, o carro já vai ser BA, rapaz. Só tá achando que o cara vai te vender carro certo, meu? Pô, é mesmo, velho. Pô, vamos lá, então, vamos ver esse carro. Rapaz, a polícia para nós, não, desenrola. Já é. Mas é, hoje também tá tranquilo, eles ficam mais aqui quando final de semana, né, pô? Mas ei, semana, nós dá fuga, rapaz! Bora então, mano. Vamos lá então, você me leva lá? Ai, leva, vambora, mano. Mano, vai meio devagar com essa bicicleta do voo aqui, ó. Tô passando. Ai, foi bem de boa aqui, mano. As pernas tá doendo. Tentando andar nessa merda aqui, mano. É? Na moral. Gata marcha aí, pá. Ô, tem alguma conveniência aqui perto, mano? Tô com uma fome, velho. Ih, não sei. Aqui, ó, ali, ó. Um posto ali. Vamos ali primeiro, mano? Vamos. Pegar um salgadinho ali, alguma coisa pra me comer, mano, que eu tô daquele jeito, mano. Ai, velho, na moral, mano. Cuidado o caminhão aí, cachorro. Pelo amor de Deus. Essa é doido? Ó. Ai. Nossa, a bicicleta tá sem freio, mano. Eita! De freio com o pé, velho. Que isso, mano? Porcaria, mano, na moral. Vou postar minha bikezinha aqui. Porcaria, mano. Vai! Vai derrubar a bike do velho aí. Nossa, o velho vai ficar puto. Vou lá pegar alguma coisa, mano. Ai. Ih, cadê o tio da conveniência? Tá aí não, hein? Ele deve estar lá no fundo. Ô, seu Zé, chega aí, seu Zé. Aí, olha aí. Aqui, Bia. Biscoito aqui, mano. Vai pegar o quê? Mano, pega uma batata dessa aí pra mim, ó. Sei lá o que é isso aí, tio. O que é isso? É coca, né, mano? Aqui, as batatas aqui, ó. Batata de tubo aqui, ó. Aquelas batatas boas. É, essa mesmo, pô. Essa mesmo. Ah, essa mesmo, velho. Pega aí pra mim, mano. Eu vou lá fora lá calibrar o pneu. Acho que deve tá já. Calibra lá que eu vou pagar aqui, mano. Aí.
Eita porra, cadê o calibrador aqui desse posto, mano? Meu Deus, deve ser mesmo que tem calibrador aqui. Que é isso aqui? Pô, mano, aqui não tô interessado no preço. Aí, minha. Ah, mano, não tem nem calibrador aqui, velho. Tem sim, aqui, ó. Cadê? E não, ué. Não tem, mano. Roubaram o calibrador do posto. Sei lá que fizeram o calibrador aí, papo 10 mesmo. Ué, velho. Vambora, vambora, deixa aqui, vai no pneu murcho mesmo. Estourar o pneu do vento ainda não. Leva lá no local lá, que você falou pra mim. Vambora. Ai, essa bicicletinha aqui, rapaz do céu, sem marcha é fogo, ó. Tenta puxar um grauzinho com ela, ó. Ai, ai. Eita, eita. Todo mundo viu, hein, do YouTube, velho. Tem cu, tá ao vivo. Repara não, viu, galera. Corta isso. Ô, Matheus. Oi, oi. É, amanhã eu tenho que ir lá fazer o exame de CNH, mano. Bora comigo lá? Ai, eu vou. Ó, eu tô tentando puxar com essa bicicletinha, só que é muito difícil. Aí sim, mano. Aí foi. Ah, moleque. Mano, eu passei no da moto, te falei? Ai, tira onda, mano. Eu não sei se eu vou tirar o meu por agora, não. Ih, quase necessário. Aí, ô, louco. Quase atropelado. Eu vou no meio da rua mesmo, mano. Aí, tiazão, espera eu desfilar aqui, mano. Bora. Ó, ó a buzininha do voo aqui, ó. Você não vai tirar carta a por quê, mano? A minha buzina tem. Por que você não vai tirar carta? Não, porque eu tenho 17 ainda, eu vou dar uma esperada. Mas qualquer coisa eu vou ver se meu pai paga, tá ligado? Que agora lá com a situação dele tá melhor. Mas sabe que eu não tô me dando muito bem com ele não, mano. Eu te falei que eu recebi promoção no serviço, velho? Ah, mano, falou não. Eu saí de aprendiz, agora sou veterinário mesmo, cachorro. Agora sou fixo lá, ajudante. E eu não lembro onde é que é. Já, você tá de caô, mano. Eu acho que é pra cá, chega aí, vamos pra cá. Bora. Eu não lembro, velho. Onde é que é a barra aqui? E as novinhas aqui da comunidade? Tá como? Dançando funk muito ainda no Proibidão? Eu sei lá, Leco. Mó tempo que eu não venho pra cá pra comunidade. Tô te falando que eu só venho dia 5, 6 marca e tal. Então, mano, o Yakuya tá viajando também e o Gaúcho também, mano. Eu acho que. Ah, é pro outro lado, mano. Lembra? É pro outro lado. Ah, não. Fé não atravessar a favela inteira. Mas é louco, mais louco é, do bolo é que o Gaúcho. É lá pra baixo. Bora então, mano. É que eu lembrei que é pro outro lado, aí, mano, tô vindo pro lado do bar. Esses malucos aí dá até medo, vai roubar minha bicicleta e sai correndo. Não é isso, ele rouba a bicicleta, nós arrumamos um caô com ele aqui mesmo, filho. Você é louco. Aí, o Ia também sumiu, mano, não sei o que aconteceu com o Ia, velho. Esses moleques somem, mano. Eles devem ter ido pro passeio lá da escola, não? Pra Porto, sei lá, um bagulho assim que teve lá. Sei lá, mano, pra onde que foi esses malucos. Tem que teve um sorteio aí do bagulho da comunidade aí, mano. Tô vendo a bateria do celular aqui. Uma viagem pra Porto. Pode pá, mano. Dá um grau aí, tô filmando. Vai, dá um grau aí. Ó. Ah, não. Vai ter que filmar. Vou ter que filmar, velho. Aconteceu nada. Aconteceu nada, né? Nessas horas, ninguém sabe o que aconteceu. Só o capoto que foi. Mano, vou falar pra você, velho. Eu tô a fim de comprar um carro, mano. Mas eu gosto mais de carro antigo, tá ligado? Ah, mano. Deve ter, né? Esse garoto que é seguro, é o que eu te falei. É, mano. Isso que é foda, mano. Puxa. Ai, não, onde que é aqui? Aqui, ó. É aqui, ó. Aqui? Pô, velho, até mais lá, ó. Ô, filho do seu carro! Opa! Ai, tá rouco, filho do seu carro. Tranquilão? Tava mexendo ali, ó. Fala não, rapaz. Tava mexendo o carro aí? Tava sim, mexendo ali, ó, dando uns. Você lembra quem sou eu, né, vacilão? Lembro sim. E aí, maluco? Meu papo primo aí, ó. É, fala pra ele aí, Matheus. Você que conhece meu cara, pô. Aí, ó, meu primo aí, ó. Biel, meu primo. Mano. Aí, esse aqui é o filho do seu Carlos. Seu Carlos Júnior. É. Seu prazer Carlos conhecer aí, ó. Como que é seu apelido, mano? Seu Carlos Júnior, né? É, pode chamar. Pode pá. Então, mano, eu tô a fim de comprar aí um carro, velho. O que, que você tem pra me oferecer aí? Então, tem esse aqui que eu tava mexendo nele. Ah, um Del Rey, cara. Deixa eu ver esse carro. Ah, mano, eu entendo de carro antigo, hein? Isso aí é um 89, hein, mano. Posso tentar ligar esse trem aqui, ó? Liga ele. Tenta ligar aí.
Deixa eu ver. Tá dando uma falhada aqui, tá dando uma adiada. É GL, mano, é GL. Tá foda. Tá pipocando, tá lá fumaciou, moleque. Fumaça, ah, não, mané. Esse aí tá com os problemas, mas tá baratinho. Mas... Na moral, aí não compensa. Mas olha, vamos vender carro que tá sem fumaça, cara. Pô, e tem esse aqui tá bom, louco. Mas é roubado, esse aqui é roubado. Roubado, tá mano? Quer coisa nesse aqui, seu carro? Esse aí eu faço R$1.000 pra vocês. Caraca! Porra, roubado? É lógico. Roubado, mano, aí é foda. É BA, mano. Ou é busca apreensão essa porra? É BO. Porra, a polícia deve estar atrás. Ai, tu nem para não, limpar o carro lá. Cheio de coisa no chão do carro. Olha aqui, cheio de CD. Pô, velho, ó, gostei, mano. Gostei, eu sou fã do Crash, mano. Esse vai, vou chamar de Crash. Esse aí você só perde se você parar na Blitz, porque fora isso... Mas esse aqui... Esse ó, vou chamar de Calhambeck Crash, louco de gole, né? É, deixa eu só conferir aí, um bagulho aqui, Biel. Vem, mano. Eu tenho quase certeza. É, tá ligando, pelo menos. Tá. O motor tá em ordem aqui, mano. Eu ouvi um negócio ordem, aqui. Pera aí. Vem, mano. Número aí, do... aqui... E o número do chassi, tá arriscado, mano? Deixa eu ver. Tá, não, tá não. É. Pera, deixa eu pegar meu celular aqui que eu vou ver no site do governo. Beleza, Nossa, mano, tá bonitão. Olha aí, galera. Vou pegar o celular pra vocês verem. É clonado esse carro ainda. Mano, já pensou? Já pensou o dia chaveando com esse carro aqui pela cidade, moleque? Pela favela? Pela viela, mano? Ô, Biel. Oi, Matheus. Vou falar, mano. Ó, o carro é busca e apreensão e clonado. Eita, preula. Caraca, mano. É, assim, né? Puta, mano. Porque eu não gosto de andar... Puta. E esse aí tá novinho, rapaz. Foi uns moleque aqui da quebrada aqui que veio com esse aqui. Aí entregaram pro meu pai. Mas tu pode acertar ele, ô. Pô, velho. Ô, Dias, depois a gente vê com um despachante aí, ele mete um rolo e acerta ele. Você conhece algum aí, mano? Tem amizade com algum? Deus, se tiver, mano, aí mete o louco mesmo. Mete o louco. Oi! Aí, vou... Carlos Júnior, vamos aqui então negociar, cara. Ah, vamos sim. Ó, passa o número da sua conta, se tá com o celular também. Tô sim, peraí. Passa aí, pega aí. Coloca na conta aí, Carlos. Eu não gosto desse verdão aqui. Vou pegar ele ali atrás. Vou pegar meu celular ali atrás. Na moral, mano. Peraí. Ué, fumaciando, acho. Tô te falando. Você é louco, cara. Olha aquele carrinho ali, velho. Olha o tamanho daquilo. Aquilo é carro de gente mesmo. Acho que é de anão, hein. Deve ser mesmo. Bate, velho. Deixa eu ver aqui, velho. Vou tentar. Gostou do carrinho ali, ó? Gostei, velho. Ele ali foi batido. Ó, mano, ó, eu vou fazer o seguinte, você tá ligado aí o Bluetooth do seu celular aí? Tá sim. Mano, é via Bluetooth aqui, o Wi-Fi, tem Wi-Fi aqui por perto, aqui nessa garagem aqui? Tem, pode conectar aqui, tem, ó, ali dentro da loja. Demorou, então, qual que é a senha? Jubiscreito 123. Tá, 123, tá. Ai, tentar abrir o capô desse carro aqui, Biel. Abre aí, mano. Eita! Ei! Caiu, viado! Olha aí, galera. Caiu o capô aqui, velho. Ô, você não queria vender isso aqui. Cara, Júnior, se aquele lá que tiver assim também, eu te quebro no meio. Mas é porque, pô, esse aqui, você quer cair. Esse aqui eu te venderia por 500 conto, só porque é por causa da carcaça, né? Ô, cara, Júnior, só vou pedir um favor pra você, mano. Eu vou ter que deixar a back do meu avô aí, mano. Você cuida aí pra mim, claro, velho. Claro, se você quiser também, eu vou te levar lá, lá no caso do seu avô, velho. Ô, coloca no porta-mala ali, Matheus. Você acha? Cabe ali? Ué. Cabe, você acaba essa bike ali, velho? É, bike ali. Ali é doido. Não, eu vou de carro. Oi, Carlos Júnior. Vou botar aqui atrás. Beleza. É só amarrar também, qualquer coisa. Então, ó, liguei o Wi-Fi aqui, pegou, agora deu sinal. Vou passar aí, qual que é o número da sua conta aí? É 24666. Tá, beleza. Nossa, que ontem, velho, na moral, velho. Traço 8. Vapo, isso, mano. Você é louco, hein, mano. Você... Aí, tranquei a bike aqui, Biel. Você é o bichão mesmo. Fechou, mano. Já é. Aí, ó. Fechou, então. Que banco que é? Itaú? Tá parecendo que Caixa ou Itaú, mano? Tá parecendo dois aqui, velho. Não, cara. Tá doido? Tem só Caixa. Ah, beleza. É poupança ou conta corrente, pô? Tem as opções aqui, só pra confirmar. É poupança jovem. Poupança jovem, olha. Poupancinha. Vou colocar na sua poupança, hein. Vapo. Isso. Tô fora, hein. Beleza, mano. Fechou. Transferido, ó. Quer conferir aqui? Olha aqui na tela do meu celular, ó. Olha aí. Deixa eu olhar. Pera aí. Dá uma olhada. Olha ali, ó. Ai, porque eu tô precisando de usar óculos. É isso mesmo. Beleza? Confirmado? Então, beleza. Negócio fechado, hein? Foi prazer fazer negócio com o senhor. Se a polícia me pegar, eu mando ela vir aqui, hein? Não, tá doido, rapaz? É nóis, velho. Já é. Quebrado. Valeu. Falou. Satisfação aí. É nóis. Ai. Tá testando, tá funcionando. Pra ele, machucou a testa, Matheus? Tá testando? É, eu dei, não, foi na hora ali do capô, rapaz. É, já é. Aí, ó, já abriu o portão aqui pra vocês. Ô, peraí, mano, eu não sei dirigir direito o carro, não, velho. Vou tirar ainda a CNH, pô. Primeira, né?
Peraí. Embreagem. É. Opa. Aperta a embreagem. Opa. Até eu já sei de livre. Opa. Sai da frente, maluco. Nossa, viado. Vai bater aqui, viado. Falou. Nossa, velho. Deixa eu pegar esse trânsito aqui. Olha só, ô, Matheus, vamos lá no campinho lá em cima, lá, mano. No estádio ali, quer dizer. Vamos lá, vamos ver se as Cat tá lá. Já vou apavorar com esse Del Rey aqui, moleque. Ai, já até tem um plano. Ei, maluco, ô. Sai daí, velho. Ei, tiozão, tá mandado, tá maluco. Quer arrumar confusão? Nossa, que comigo. Trânsito, Matheus. Eu não sei dirigir direito, moleque. Tô com medo de bater já. Papo 10 mesmo. Olha aí. Vou passar. Quer que aqui eu te leve pra treinar, velho? Meu Deus do céu, deve de ser mesmo. Cara é só. Eita, tô com sem freio! Caraca, tô com sem massa aqui. O outro, apertou o acelerador, viado. Meu Deus do céu, velho. Vamos fazer morrer esse carro, velho. Aí, vambora. Olha esse CD de PlayStation, cara. Bagulho de PlayStation, moleque. Meu Deus do céu. Vamos ver se as catch tá ali. Meu Deus do céu. Onde que é a entrada desse estádio aí, velho? Vai, vira aqui embaixo. Aqui pra direita. E o semáforo tá fechado, cara. Nossa, meu Deus do céu, velho. O carro já é roubado mesmo. A multa não tá indo pro teu nome, não. Pode ficar tranquilo. Sobe aí, ó. Aqui? Eita! Nossa, eu consegui fazer aberta a curva, velho. Quase que eu fui pro saco. Não tem ninguém, tá vazio. Eita, parei torto o carro, mano. Vai assim mesmo, não sei parar não. Tá vazio, mano. Pô, eu pensei que hoje era jogo do Corinthians Flamengo aí. Ia lotar, velho. Eu tá maluco? Vem um jogo do Corinthians Flamengo, quer ser roubado? Caramba. Ah, foi o seguinte, mano, vai levando o carro aí, vamos lá pra... Onde você tá trabalhando mesmo, que você falou? Eu tô trabalhando, eu tô lá em casa mesmo. Então vamos pra casa, então. Sua quer casa. Lá pra casa? Vamos jogar um PlayStation, tem um CD aqui, vamos testar já esse joguinho. Acho que deve ser do Crash, né, pô? Gostei do Crash ali, ó. Dog mal, sorrisão Colgate. Só vai, mano. Esse carro é bom mesmo, hein? Esse Crash vai ficar cheirando o quê? Calcinha, moleque. Aí, se segura, hein? Vai lá. Eita, mano, você dirige igual doido, rapaz. Meu Deus do céu, vai bater na transição. Vambora, não vou bater nada. Vambora. Ó o borrachão. Caraca, mano, tanque cheio, hein? Ô, tá, Matheus, sabe o que eu tava pensando, mano? Vai que esse carro aqui não consegue dar um jeito, mano, e legaliza tudo certinho, mano. Ah, nós vai ver lá com o despachante, mano. Pô, velho, que lucro que eu saí. Ele parece que ele tá bonzão de motor, mano. Aí, tu quer acelerar mesmo? Vai então. Vamos ver se ele corre, se Del Rey mesmo. Pisa. Eita, mano. Eita, mano. Corre demais, maluco. Tô chegando na puta pariu aqui. Segura aí, viado. Ei, tô filmando aqui, hein. Galera. Olha no drift, mano. Não, mano, você é o Brian do brasileiro, rapaz. Ô, moleque, aqui é brabo, mas... Aqui é favela mesmo, hein? Pra que CNH, rapaz? Eita! Ó. O bagulho é foda mesmo, rapaz. Demorou, mano, vamos colar depois da ponte ali nessa casa, onde que é, mano? No centro, vamos, lá? Tô me chegando já, mano. Não, ali em cima, perto do lago, velho. Demorou. Some more MRR going roll.